Oh,
Obrigado, gente. Esse foi o Showtime. Foi um prazer estar aqui, Monsenhor Gil. É, queremos agradecer ao público, esse público lindo. Palmas pra vocês. Vocês foram demais, gente. Valeu, terça-feira. Quer dizer, no final de semana eu sei que isso aqui estava abalado. Esse campo estaria completamente abalado com esse show maravilhoso. Assisti no Palácio da Música, fiquei encantadíssima, podem crer. Todos nós ficamos, então. Eu acho que o Monsenhor Gil precisava ver esses talentos novos, cantores, músicos, artistas. Parabéns a vocês. Vocês vão muito, muito e muito longe. Parabéns. Agradecer a Laurenice França, que a gente costuma chamar da primeira dama da cultura piauiense. Palmas para ela. Ao prefeito José Noronha, e obrigado a todos por esse evento lindo, tá? E obrigado ao público mais uma vez. Vocês foram demais. Vocês querem mais uma? Eu não ouvi não, vocês querem mais uma? Essa quem sabe canta, hein? Oh, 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 oh.